Já era. Caga não, pô. Vixe, agora. Tchau. Tchau. Ah, caralho! Você tá doido? Você tá louco? Nossa do céu. Dá tchau aí, ó. Sobreviveu. Quase que eu não volto pra dar o tchau, velho. Nossa, o coração tá disparado. É, a perna tá na beira do gramado aqui. Ai, ai. Ai. Bora, quero de novo. Credo. O Bruno vai nem levantar agora, as pernas dele já era. Ai, ai. Eu não abriu não. Nossa, tá perto da mola, viu? Ai, tchau.